Espírito Santo. Amém. Sejam todos bem-vindos à nossa terceira aula sobre a Sagrada Escritura, a Bíblia, na Igreja Ortodoxa. Em nossa primeira aula, nós vimos que a Bíblia faz parte da tradição da Igreja, faz parte da vida da Igreja. Assim como os nossos olhos, que fazem parte do nosso organismo, nos ajudam a enxergar, fora do nosso organismo, se o arrancarmos, de nada eles servem. Ainda que estejam intactos, não irão enxergar, pois estão fora do organismo. Da mesma forma, a Sagrada Escritura, fora da Igreja, perde seu sentido. Dando continuidade, na segunda aula, nós vimos que a Sagrada Escritura, o cânon bíblico, é um trabalho dos Santos Padres da Igreja, dos Concílios Ecumênicos, não apenas de um único indivíduo, mas de toda a Igreja, que desde sua era primitiva vem guardando as Sagradas Escrituras. A formação do cânon, seja no Antigo Testamento, através da Septuaginta, seja os 27 livros que compõem o Novo Testamento são um trabalho dos santos padres da igreja dos concílios ecumênicos da igreja sem os santos padres sem a igreja não existiria a sagrada escritura pois bem se não temos a sagrada escritura sem a igreja da mesma forma a interpretação da sagrada escritura só pode se acontecer através da igreja Nesta aula também teremos aqui os slides para que os buscadores possam printar, guardar, pesquisar, né, se assim tiverem vontade. Então, além da minha voz, como de costume, tenho aqui alguns slides que vocês podem ler com calma, pausadamente, e printar. Pois bem, vamos iniciar agora a terceira aula após um resumo das aulas anteriores. Se você ainda não viu as aulas anteriores, eu convido a ver. Você pode encontrá-las no nos links que estão na descrição desse vídeo, ou apenas acessando os vídeos aqui do canal. Pois bem, a Sagrada Escritura é um trabalho da igreja. Continuando como vimos, sem a igreja não existiria a Sagrada Escritura. Porém nós vemos que muitos hoje em dia negam a igreja, mas aceitam a a sagrada escritura, aceitam a Bíblia que é um trabalho da igreja sem a igreja. É contraditório. Mas as pessoas têm aquele dogma protestante de só a Bíblia, só a Bíblia interessa, só a Bíblia possui a verdade. Só na Bíblia alcançamos o conhecimento de Deus. Né? Não precisamos da Igreja, ou a Igreja é né? um corpo onde inúmeras denominações diferentes que interpretam a Sagrada Escritura de maneira diferente né? são a mesma coisa. Então, esse ensino é herético, esse ensino é apóstata, e esse ensino. Não é com base no Espírito da Verdade, no Espírito de Cristo que nos revelou toda a verdade, mas conforme o Espírito do Anticristo, o príncipe deste mundo, que anda pelo mundo como um ré, um leão, a rugir, buscando a quem a devorar, como nos ensina o Santo Apóstolo Pedro em sua Epístola. E este ensinamento de que somente a Bíblia Somente nela encontramos a verdade, ela é contraditória com a própria história da Igreja. Pois, como sabemos e como foi comentado de forma resumida na segunda aula, nem todas as pessoas poderiam ter a Bíblia. Primeiro veio a Igreja, primeiro vieram as comunidades apostólicas, a vida cristã. Os Santos Mistérios, Sacramentos. Depois veio a Sagrada Escritura. Depois a Bíblia foi estabelecida na Igreja. Mas antes de existir a Bíblia, já existia a Igreja. Lembremos que durante 300 anos a Igreja foi perseguida pelo Império Romano. Pelo Império Romano pela sinagoga judaica, os cristãos eram perseguidos. E os santos apóstolos, quando escreveram os evangelhos, quando escreveram as epístolas, eles não sabiam, não sabiam né, que aquilo era a Sagrada Escritura ou a Bíblia, o Novo Testamento. Os santos padres que sob a inspiração e a orientação divina que de forma oficial manifestaram a toda a igreja que aquela escritura era sagrada, que o Novo Testamento era sagrado. Como já disse na segunda aula, a composição dos 27 livros que compõem o Novo Testamento é um trabalho dos concílios ecumênicos da Igreja, onde os Santos Padres, sob a iluminação divina, estabeleceram esses 27 livros no cânon do Novo Testamento. Os Santos Apóstolos consideravam Sagrada Escritura apenas a Septuaginta, o Antigo Testamento. Isso é um comentário importante a ser dito. É importante frisar: sem a Igreja, sem os Santos Padres, não haveria Sagrada Escritura, não haveria Bíblia. Os apóstolos, antes de, de escreverem as suas epístolas, as comunidades cristãs, eles fundaram essas comunidades. Foi a partir da vida cristã, da vida na igreja, que se deu o conhecimento de Deus. O conhecimento da verdade de Jesus Cristo do Espírito Santo. Depois veio a Sagrada Escritura. Vejam, a Igreja, na sua era primitiva, nem todos os cristãos sabiam ler, nem todos os cristãos tinham a condição de ter papiros, manuscritos das Sagradas Escrituras, seja do Antigo Testamento. Seja do Novo Testamento. Como comentei na aula anterior, muitas vezes algumas comunidades tinham algumas das epístolas dos apóstolos, uma comunidade tinha um evangelho, a outra tinha outro. Com o passar do tempo, esses escritos foram sendo reunidos pela igreja e que esses escritos que faziam parte da vida litúrgica da igreja. Então foram compilados pelos santos padres e formaram o cânon do antigo, o cânon do novo testamento. Né? A Bíblia é um trabalho da Igreja. Primeiro veio a Igreja, primeiro veio a vida na igreja, depois veio a Sagrada Escritura. Isso é importante de ser dito. E meus queridos, se a Sagrada Escritura o cânon, a composição da Sagrada Escritura é um trabalho da igreja, é um trabalho dos Santos Padres. O entendimento deste trabalho, o entendimento da Escritura também se dá a partir dos Santos Padres e não fora deles. É a partir da igreja, da mentalidade da igreja, da fé da igreja, da doutrina da igreja. Qual foi o critério para que. Os livros que compõem o cânon do Novo Testamento estivessem lá. Aqueles livros estavam conforme a fé da Igreja, conforme a iluminação divina, conforme a revelação dada por nosso Senhor Deus e Salvador Jesus Cristo. Aqueles livros que possuíam heresias, aqueles livros que possuíam falsos ensinamentos, ficaram de fora. A fé da igreja foi o critério para a composição do cânon. Da mesma forma, a interpretação da escritura se dá a partir da fé da igreja, da fé dos padres, da fé dos apóstolos, e não de maneira pessoal. É moda nas denominações que não fazem parte da igreja, essas denominações protestantes. Ensinar que todos são inspirados, que todos são iluminados por Deus. No protestantismo é como se cada pessoa fosse Papa, como se cada fiel fosse um autopapa, um Papa. Como diz São Justino Popovic, o protestantismo é o dogma da infanabilidade papal aplicada a cada fiel. Pois. O protestante, quando lê a Sagrada Escritura, ele crê que está sob a inspiração divina. Por isso que existem também tantas e tantas denominações, milhares de denominações protestantes diferentes, cada um ensinando uma coisa diferente. Onde o que importa é a revelação privada, onde o que importa é a revelação pessoal que a pessoa auto se dá não é a fé da igreja não é a fé dos apóstolos não é a fé dos santos padres não é a fé daqueles que nos trouxeram a sagrada escritura mas é o sentimentalismo pessoal as ideias pessoais e isso é muito errado como nos ensinam os santos padres nós jamais devemos confiar na nossa mente no nosso coração né é moda dizer Hoje em dia, né? faça as coisas de acordo com o seu coração, como você se sentir bem, ou seja lá o que for. O critério não pode ser o nosso coração, o critério não pode ser a nossa cabeça. Porque se o Espírito está pronto, a carne é fraca, a nossa carne, o nosso coração, a nossa mente é doente. Quantos e quantos pecados influenciam a nossa carne, a nossa mente, a nossa maneira de agir, a nossa maneira de pensar, de forma alguma o nosso sentimento, o nosso achismo, a nossa mente doente pode ser critério para a interpretação das Sagradas Escrituras. Pois, se a base e o critério para a interpretação das Escrituras. É o nosso coração, doente, inclinado ao pecado. O que é que vai sair disso? E é o que sai inúmeras e inúmeras heresias, apostasias, falsas doutrinas, que nada tem a ver com o Evangelho original de nosso Senhor Jesus Cristo. Onde existe todo tipo de evangelho, hoje onde existe todo tipo de ensinamento, coisas muitas vezes malucas, caricatas, coisas que as pessoas olham de fora e sentem vergonha. Quantas pessoas são afastadas de Jesus Cristo, da igreja, do real cristianismo, porque olham a palhaçada que existe ao redor em tantos lugares. Sim, existem muitas denominações que são sérias, que possuem seriedade, mas a extrema maioria é de lunáticos, bobalhões, pessoas que não possuem nenhuma diferença na sua interpretação do Evangelho, de alucinações esquizofrênicas onde as pessoas tomam como dogma. As suas próprias alucinações. Nós, ninguém, nenhum de nós é critério de interpretação pessoal da Sagrada Escritura. Nós, de fato, conhecemos as Sagradas Escrituras e os segredos dela através da verdadeira fé. Se não possuímos a verdadeira fé, se não estamos inseridos nela, as Escrituras. Da mesma forma que os olhos, fora do corpo, fora do organismo, não servem de nada. Se você fizer uma cirurgia e retirar os seus glóbulos oculares, ainda que eles permaneçam intactos e perfeitos, se estiverem fora do seu organismo, você vai enxergar. Da mesma forma, a verdade das sagradas escrituras não pode ser enxergada fora do organismo, fora do corpo que elas fazem parte que é a igreja em sua ortodoxia. O que eu tenho a dizer? Você quer conhecer o segredo das sagradas escrituras? Você quer conhecer o entendimento correto das sagradas escrituras, da Bíblia? Conheça a igreja. Conheça a verdadeira fé. Conheça o entendimento dos santos padres, os ensinamentos dos padres sobre a sagrada escritura. Pois se você conhecer a verdadeira fé, se você conhecer a fé dos santos padres, aí de fato o seu conhecimento será iluminado pela verdadeira fé. Pois Algo de mais bonito que existe no real e no verdadeiro cristianismo, no cristianismo ortodoxo, é que são inúmeras igrejas ortodoxas, inúmeras igrejas locais. Inúmeras não. Né? Inúmeras é um exagero. Mas existem mais de 20 sínodos, mais de 20 igrejas locais. Né? Existem. A igreja. Na Grécia, na Rússia. Na África, no Oriente, no Ocidente, a Igreja no mundo inteiro, ao longo da história, em países, em culturas diferentes, sempre guardou o mesmo entendimento das Sagradas Escrituras, a mesma interpretação do Santo Evangelho, pois está unida sob a mesma fé. E o quanto isto é bonito! Mais de 20 igrejas ortodoxas diferentes, cada uma em culturas, em países diferentes, porém todas guardam o mesmo entendimento e a mesma interpretação das Sagradas Escrituras, pois possuem a mesma fé, a mesma tradição dos Santos Padres, diferente dos protestantes que, Sob o mesmo dogma de sola escritura, em suas milhares de igrejas, possuem diferentes entendimentos, pois estão separados da verdadeira fé. Onde a fé é baseada não na revelação divina, mas na pessoalidade de cada indivíduo. Em suas próprias deficiências. E quando digo deficiências, estou falando aqui de suas tendências pecaminosas que influenciam nesta interpretação. O que eu digo a você, catecúmeno ortodoxo, fiel, fiel ortodoxo, buscadores de Deus em geral, quer conhecer as sagradas Escrituras? Leia os Santos Padres, conheça os Santos Padres, não somente porque eles estavam mais próximos dos apóstolos, como, por exemplo, Santo Irineu de Lion, que foi discípulo de São Policarpo, que foi discípulo do Santo Apóstolo João, ou Santo Inácio de Antioquia, que foi discípulo de São Pedro, de São Paulo, São, São Dionísio Areopagita. Discípulos dos Apóstolos, estamos falando daqueles que tiveram contato direto com os Santos Apóstolos. Daqueles que podem explicar as Sagradas Escrituras porque fizeram parte dela. Todos os Santos Padres, os Padres dos Concílios Ecumênicos, todos eles iluminados pela mesma fé, parte da mesma linhagem, da mesma tradição apostólica. Como você entende o escrito, os escritos dos apóstolos separado da linhagem deles, do entendimento deles? Então, o que eu indico a vocês, independente da versão em português da Bíblia, do exemplar que você tem em mãos, leia a Sagrada Escritura, as passagens, os versículos, os capítulos, leia também os comentários dos santos padres os escritos dos santos padres busque saber o que é que São João Crisóstomo dizia sobre cada passagem do evangelho São Gregório Palamas Santo Inácio São Simeão um novo teólogo e tantos e tantos outros santos Aqui vou deixar um comentário, por exemplo, de uma das passagens da Escritura, a passagem onde fala da cura do cego de nascença, aquele a quem o Senhor colocou, né, cuspiu no chão, quando Cristo cospe no chão, faz barro com a sua saliva e com a terra, e passa nos olhos né, daquele cego de nascença, que depois lava na fonte e começa a enxergar. Os santos padres nos ensinam que este foi o maior milagre de Cristo antes da ressurreição de Lázaro. E a gente muitas vezes pode se perguntar por que Cristo curou tantos cegos só porque esse era cego de nascença? Cristo curou outros cegos no Evangelho. E nós percebemos que neste evangelho é feito um grande furdunço. Os fariseus pegam aquele rapaz, aquele, aquele jovem, cego de nascença, chamam os pais dele para falar sobre o juramento e que realmente saber se aquele homem realmente tinha sido um cego de nascença. Por que é, que é feita uma confusão tão grande nesta cura? Que o Senhor fez. Aí que está o segredo e o entendimento dos santos padres. Os santos padres nos ensinam que cego de nascença aqui, não era simplesmente ele não enxergava, os olhos deles não funcionavam. Na verdade, ele não tinha olhos. Ele nasceu sem os glóbulos oculares quando Cristo cospe no chão e com a sua saliva faz barro com a terra e põe nos olhos daquele homem ele estava colocando o barro em locais vazios veja a profundidade daquilo que está em, que os santos padres ensinam Cristo fabricou dois olhos através da sua saliva, através da terra, que ele pegou um punhado de terra e com a sua saliva fez barro e fez dois olhos para aquele homem. Veja a grandeza desse milagre. Neste milagre Cristo revela que ele é Deus. Pois se Deus no Antigo Testamento fez Adão a partir da terra, da mesma forma Cristo, a partir da terra, criou um par de olhos e os colocou nos glóbulos oculares daquele cego de nascença. Vejam, vocês já tinham ouvido falar disso? Algo, muitas pessoas não. Tanto que. Esta passagem do evangelho é muitas vezes pouco conhecida, pouco difundida, né? As pessoas conhecem pouco. O ocidente praticamente esqueceu dessa história. Se lê este evangelho, mas não se lembra do seu significado. Aqui Cristo revela a sua divindade e a sua humanidade. Pois somente um homem tem saliva, mas somente Deus pode criar a partir da terra matéria humana. Cristo revela suas duas naturezas, humana e divina. Por isso que aquele, esse milagre é tão grande. O maior milagre de Cristo antes da ressurreição de Lázaro, que ele, que ele ressuscitou após quatro dias. Aqui Cristo revela sua humanidade e sua divindade, que Ele é Deus Homem encarnado, que Ele é Deus encarnado. Isso nós encontramos nos textos, nos ensinamentos dos Santos Padres, aqueles que contêm o pleno conhecimento da Sagrada Escritura, o pleno entendimento da Sagrada Escritura. Pois se nós lemos, os santos padres conhecem. Eu peguei esta passagem do Evangelho, mas eu poderia citar tantas e tantas outras, tantos e tantos outros ensinamentos sobre as Escrituras que foram esquecidos pelo Ocidente, que não existem no protestantismo, que se perderam na Igreja de Roma. Mas que continuam preservados na ortodoxia que preserva a fé e a tradição dos Santos Padres. Você quer conhecer as Sagradas Escrituras? Conheça os Santos Padres. Leia os Santos Padres. Não é que os escritos dos Santos Padres são mais importantes, mas os escritos dos Santos Padres são os óculos. Que nos ajudam a enxergar as Escrituras com clareza, com entendimento, com solidez, que nós não encontramos nos nossos sentimentos, no nosso coração, na nossa forma de pensar, na nossa mente doente, no nosso coração doente. Nós não somos infalíveis, mas a fé da Igreja é. E participando desta fé, conhecendo esta fé que está expressa nos Escritos dos Padres, aqueles pelos quais nós temos Escritura. Também por meio deles nós iremos compreender a Sagrada Escritura. Então, essa foi a aula de hoje, uma aula muito importante. Espero que tenham compreendido bem o assunto. E até a próxima aula. Cristo está entre nós.